Foi discutido no seminário a temática da campanha da fraternidade deste ano, o tráfico de seres humanos, assim como temas como a realidade da prática do tráfico de órgãos, exploração sexual, adoção ilegal, trabalho escravo e negação dos direitos humanos. Nós esperamos que, tomando conhecimento exato, porque muitas vezes as pessoas duvidam que essa realidade esteja bem distante da gente, em outras regiões, não acreditam que em Teresina, no Piauí, aqui bem próximo de nós, exista essa realidade. Então, o seminário vai trazer esses esclarecimentos para que as pessoas vejam e nós, como igreja, possamos ter uma atitude missionária de informar aquelas pessoas que são vulneráveis a esse tipo de agressão e de crime. O evento aconteceu neste final de semana no auditório da OAB. Na programação, mesas redondas, debates e palestras. Uma das palestrantes, irmã Denise Morra, ilustra como funciona o tráfico humano em uma visão global. Desde que esse país foi ocupado, né, nós temos o tráfico negreiro, depois nós tivemos a migração, e dentro dessa migração, com a vinda de europeus para o Brasil, nós tivemos também tráfico de pessoas. O Brasil avançou através do Tratado de Palermo, da assinatura desse tratado, nós tivemos avanço, que foi o primeiro plano nacional, né, contra o tráfico de pessoas. Nós já estamos no segundo plano nacional. E hoje nós temos já uma rede de atendimento, uma mobilidade humana já articulada. O tráfico de pessoas é uma rede mundial criminosa que aprisiona as pessoas como escravas, pratica a exploração sexual de crianças, adolescentes e mulheres, é também parceira do tráfico de drogas e também realiza a remoção de órgãos do corpo humano para fins comerciais. A igreja, tendo em vista esse olhar, né, esse olhar chama a atenção à sociedade para os órgãos competentes tomarem conta. Nós não podemos sanar o problema. Tem órgão competente para isso. Nós queremos provocar. Então, esse seminário é um instrumento dessa forma, que é um gesto concreto da campanha da fraternidade. Nós queremos chamar a atenção para as pessoas terem um olhar especial a esta realidade.